Imagine por um instante que você pudesse despertar a atenção de um homem, sem dizer uma única palavra. Pense no impacto silencioso que certas mulheres exercem. Aquela presença que faz um homem virar o rosto, observá-la 2 vezes e se perguntar quem ela é. Hoje você vai entender por que isso acontece, e no final deste vídeo, eu vou revelar o elemento mais poderoso de todos, aquele que redefine completamente a forma como a análise crítica da Red Pill enxerga o comportamento masculino. E essa revelação final é a mais importante de todas. Antes de entrar nesse conteúdo profundo que pode mudar sua percepção sobre presença, valor percebido e atração, se inscreva agora no canal Mulher Vermelha, deixe o like, comente e compartilhe este vídeo. Isso ajuda demais o canal a crescer e garante que você receba todas as próximas análises que vão expandir sua visão sobre relacionamentos e comportamento humano. Agora pense, por que algumas mulheres conseguem ser notadas apenas com sua postura e energia, enquanto outras parecem invisíveis mesmo esforçando-se? Autores como Mark Manson no capítulo 10, páginas 5 a 8 de sua obra mais conhecida, e também Esther Perel no capítulo 6, páginas 12 a 16, explicam como a presença emocional e a linguagem silenciosa influenciam a percepção masculina mais do que qualquer frase ensaiada. A visão crítica da Red Pill destaca que o comportamento masculino costuma ser guiado por instintos visuais e interpretativos, mas hoje vamos além dessa visão tradicional para revelar como a profundidade emocional cria um impacto ainda maior que a aparência. Enquanto você assiste, reflita. Qual é a energia que você transmite quando entra em um ambiente? Será que ela comunica confiança, mistério ou autoconsciência? Comente depois sua percepção, porque sua participação enriquece essa comunidade e mostra que você está realmente despertando para uma nova forma de entender a atração. Se você está aqui até agora, diga nos comentários sua opinião e prepare-se. A seguir, vamos entrar em um ponto ainda mais profundo sobre presença silenciosa e percepção masculina. Pense agora em como a simples presença pode alterar a dinâmica emocional de um ambiente. Muitas mulheres acreditam que para serem notadas, precisam falar muito, se esforçar demais ou demonstrar interesse de forma explícita. Mas a análise crítica Red Pill questiona exatamente esse comportamento. Autores como David Buss no capítulo 16, páginas 20 a 25, mostram que a atenção masculina é fortemente influenciada por sinais sutis, quase invisíveis, e que o excesso de iniciativa feminina pode até gerar efeito contrário. Porém, indo além da leitura tradicional, entendemos que o verdadeiro poder está no domínio silencioso da própria energia. Não é sobre jogar jogos, é sobre compreender como funcionam os mecanismos de percepção masculina. Imagine entrar em um lugar sem dizer nada, e mesmo assim, fazer com que ele sinta sua presença. Isso acontece porque o olhar humano é sempre atraído por contrastes, gestos mínimos e posturas que comunicam autocontrole. Esther Perel, no capítulo 4, páginas 20 a 23, afirma que a tensão emocional nasce antes das palavras, e mulheres que dominam essa tensão silenciosa costumam despertar mais curiosidade. Essa curiosidade é o início do interesse, e o interesse é o início da atração. Só que a maioria ignora essa etapa fundamental. Pergunte a si mesma: quando você se aproxima de alguém, seu corpo transmite segurança e autoconsciência ou hesitação e ansiedade? A crítica Red Pill reforça que muitos homens são guiados pela leitura rápida de sinais não verbais, mas o que quase ninguém comenta é que esses sinais não são apenas estéticos, são emocionais. A forma como você pensa sobre si mesma altera a forma como seu corpo se comunica. Em muitos estudos citados por Mark Manson no capítulo 8, páginas 30 a 35, é explicado que pessoas emocionalmente centradas criam um campo de atenção natural ao redor de si. Essa força não precisa de palavras, porque ela é percebida antes de qualquer diálogo. O que significa que, quando você entra em um local completamente presente no seu corpo, consciente da sua energia e sem a necessidade desesperada de ser notada, o efeito é exatamente o contrário. Você se torna impossível de ignorar. Agora reflita.
Você já esteve em uma situação em que um homem começou a olhar mais para você depois de notar sua postura ou sua expressão calma? Muitas mulheres experimentam isso, mas não sabem traduzir. Comente depois alguma experiência parecida, porque isso ajuda a entendermos que esse fenômeno é mais comum do que parece. E aqui vai uma reflexão poderosa. Presença silenciosa não é sobre ser fria, distante ou inacessível. É sobre estar tão conectada consigo mesma que qualquer movimento, qualquer gesto e até mesmo o silêncio ganham significado. Isso é impacto psicológico real. E se você está acompanhando até aqui, deixe sua opinião nos comentários para eu saber até onde esse conteúdo está fazendo sentido para você. A seguir, entraremos em um ponto ainda mais profundo. Como transformar sua energia silenciosa em um sinal de valor percebido que altera completamente a forma como um homem interpreta sua presença. Pense por um momento no conceito de valor percebido. Muitas vezes ele não tem relação direta com beleza, status ou extroversão, mas sim com a maneira como sua energia preenche o espaço. Na análise crítica Red Pill, costuma-se afirmar que homens notam primeiro o visual, mas autores como Esther Perel, no capítulo 9, páginas 40 a 43, reforçam que a presença emocional é o que realmente sustenta o interesse. Isso significa que o que faz um homem te notar sem você dizer nada não é apenas aparência, é narrativa silenciosa. A forma como você se move conta uma história, e homens são hipnotizados por histórias bem contadas. Imagine uma mulher que caminha com serenidade, sem pressa, sem buscar atenção. Essa ausência de necessidade cria contraste, e contraste gera impacto psicológico. Mark Manson, no capítulo 11, páginas 50 a 54, descreve esse fenômeno como aura de autossuficiência. A crítica Red Pill tradicional costuma interpretar isso como comportamento estratégico, mas aqui nós vamos além. Essa aura não é criada para impressionar um homem, e sim para comunicar a si mesma que você é a protagonista da própria vida. Esse tipo de presença altera a forma como qualquer pessoa te percebe, e os homens são apenas os primeiros a reagirem. Agora reflita. Quando você entra em um ambiente, você procura a aprovação com os olhos ou permite que o ambiente se adapte à sua energia? A diferença entre essas duas posturas é gigantesca. A primeira te torna comum, previsível. A segunda te torna magnética. E magnetismo não exige palavras, exige intenção. David Buss, no capítulo 13, páginas 62 a 65, explica que seres humanos reagem instintivamente ao que ele chama de sinal de valor interno, que não é demonstrado de forma explícita, mas sentido. E aqui está o ponto mais profundo desta parte. Sua energia silenciosa é moldada pela forma como você se enxerga quando ninguém está observando. Se você pensa como alguém que merece atenção, sua presença natural reflete isso. Se você se enxerga pequena, seu corpo denuncia isso mesmo quando você tenta parecer confiante. Esse é um princípio raramente citado pela visão tradicional Red Pill, que tende a focar apenas em estímulos visuais. Mas a crítica revela algo mais poderoso. Homens não respondem apenas ao corpo que veem, respondem à energia que sentem. Pergunte a si mesma: sua presença conta uma história de confiança, mistério e calma? Ou conta uma história de ansiedade, dúvida e necessidade? Compartilhe nos comentários sua percepção, porque quando você descreve sua experiência, você fortalece sua própria consciência sobre ela. Se você está aqui até agora, diga nos comentários sua opinião e prepare-se. A seguir chegaremos à parte mais importante de todas, aquela que cumpre a promessa feita no início. O elemento decisivo que faz um homem te notar, sem você dizer absolutamente nada. Imagine agora que tudo o que falamos até aqui fosse apenas a preparação para o ponto mais poderoso, aquele que realmente faz um homem te notar sem você abrir a boca. A coerência interna. Pense no impacto psicológico de uma mulher que não apenas parece confiante, mas que verdadeiramente acredita no próprio valor. Esse é o segredo mais profundo, o que transforma a presença silenciosa em magnetismo inevitável. Autores como Esther Perel no capítulo 10, páginas 58 a 62,
explicam que a força de uma mulher está na unidade entre o que ela pensa, sente e transmite. E Mark Manson, no capítulo 12, páginas 69 a 73, reforça que a mente humana é naturalmente atraída por pessoas que emanam autenticidade emocional. A crítica Red Pill tradicional tende a simplificar demais o comportamento masculino, dizendo que os homens apenas seguem impulsos visuais. Mas quando observamos a análise crítica com profundidade, percebemos algo muito maior. Homens notam mulheres cuja presença parece sólida, centrada, com aquela energia que diz: eu sei quem sou e não preciso provar nada. Quando essa energia é verdadeira, ela atravessa o ambiente. Ela não precisa ser explicada. Ela é percebida. Imagine uma mulher sentada em um café, tranquila, com o olhar que observa o mundo sem pressa. Ela não está tentando chamar atenção, mas a segurança silenciosa dela cria um contraste tão grande com a agitação ao redor que os olhos masculinos se voltam automaticamente. David Buss, no capítulo 18, páginas 84 a 88, descreve isso como seleção intuitiva. Homens são atraídos por sinais emocionais de estabilidade e força interna, mas raramente têm consciência disso. Eles simplesmente sentem, e o sentir acontece antes do pensar. Agora reflita profundamente. O que acontece quando uma mulher une postura, serenidade, autoconsciência e coerência interna? Ela se torna impossível de ignorar. Não importa se o ambiente está cheio, se outras mulheres estão falando alto ou se alguém tenta sobressair. A presença dela cria uma espécie de silêncio emocional ao redor. E é nesse silêncio que o homem percebe algo diferente, algo raro, algo que ele não encontra com facilidade. É isso que faz ele te notar. Não as palavras, não a busca ativa, não a tentativa de provar valor. É a verdade emocional que você carrega. E aqui está a revelação final prometida no começo. O que faz um homem te notar sem você dizer nada é a sua capacidade de estar completa em si mesma. Essa completude cria a impressão de que ele está diante de alguém singular, emocionalmente madura e capaz de gerar impacto sem esforço. Isso não é manipulação, isso não é jogo, isso é consciência. E consciência é uma força que não pode ser fingida. Se você assistiu até aqui, diga nos comentários sua opinião, porque sua participação mostra que você realmente está pronta para enxergar a dinâmica masculina com profundidade e análise crítica. E lembre-se, sua presença é a mensagem mais poderosa que você pode transmitir. Antes de finalizarmos, se inscreva agora no canal Mulher Vermelha, deixe o like, comente e compartilhe este conteúdo com outra mulher que precisa despertar esse poder silencioso. E não saia ainda. Na tela final você verá 2 vídeos essenciais para continuar essa jornada. Assista aos 2 para continuar evoluindo sua consciência e entender mais segredos da análise crítica Red Pill, aplicada com profundidade.